pessoal, tudo bom com vocês? Olha pessoal, hoje eu trago para vocês esse lindo conjuntinho com o short, a blusinha, olha só, super fácil, tá? Todo mundo acerta a fazer. E ainda essa touquinha, também super fácil de fazer, bem bonitinha. Bom, olha só, a blusinha também super fácil. Se você é iniciante, pode vir comigo que aqui, olha, tranquilamente você consegue fazer essa blusinha. E o shortinho. O shortinho também é super tranquilo, bem fácil de fazer. Claro que aqui você pode usar a linha ou a lã de sua preferência, tá? Porque tudo eu vou passar em centímetros, então você vai poder fazer tranquilamente sua touquinha, seu shortinho. A blusinha também, né? Que eu vou colocar sempre na descrição a medida de cada um que vocês possam variar, certo? Da touquinha, do shortinho e da blusinha vocês podem variar, tá bom? Quero convidar você que não está inscrita ou inscrito no canal, que se inscreva para acompanhar as novidades maravilhosas que vão vir por aí, que eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom, pessoal? Bom, aqui você pode também variar, caso você queira fazer uma blusinha maior, você é só você dar continuidade, né, fazer o tamanho que você queira. E se você quiser com manguinhas também, tem vários vídeos aqui no canal que eu mostro como você fazer a manguinha desse estilo de roupinha. Vou até colocar na descrição. Se eu não colocar, vocês me lembram, tá, gente? Nos comentários. Bom, o shortinho super fácil também. Esse shortinho é uma continuação de um shortinho já feito aqui, certo, gente? Então eu vou passar para vocês. E a touquinha, que é uma graça também. Aqui eu vou passar também todos os tamanhos para vocês. Hoje então, pessoal, vamos começar fazendo essa blusinha, que é super, super, super fácil. Se você for iniciante, pode vir comigo que você vai acertar. E como eu disse no comecinho do vídeo, caso você queira, você pode fazer ela compridinha. E caso você queira também, pode acrescentar as manguinhas. Eu coloquei na descrição do vídeo uma roupinha que é semelhante a ela e tem as manguinhas, tá bom? Aí você pode fazer também do mesmo jeito. Vamos começar então nossa aula. E na descrição as opções para outros tamanhos, tá bom? No meu caso aqui eu vou fazer para 0 a 3 meses. Sendo que eu estou usando uma linha semelhante, uma lãzinha que é feita com lã, mas você pode usar linha também. E ela é bem semelhante a essa. Essa aqui já acabou, então eu peguei a verdinha que é do mesmo tipo. Bom, para começar, ali eu fiz 30 centímetros de correntinha. Você vai fazer a quantidade de centímetros que você precisa para o comecinho da sua blusinha. Tá na descrição aí uma variação de tamanhos, mas se você quiser, você tira a medida da criança, né, e faz o tamanhozinho necessário. Certo, gente? Então vamos lá. Eu vou fazer aqui um tamanhozinho pequeno só para demonstração. Passou o tamanho que você precisa, nós vamos fechar aqui, olha, você segura suas correntinhas para que não vire e nós vamos fechar aqui uma extremidade com a outra com um ponto baixíssimo, tá? Pronto, aqui você já pode arrematar sua linha, minha eu não vou porque é só mesmo uma demonstração. Vamos lá, vamos fazer agora, olha, três correntinhas. E essa fileirinha, essa primeira fileirinha, nós vamos trabalhar apenas com pontos altos, sem nenhum tipo de aumento nem modificação nenhuma, só pontos altos. Vamos lá? Bom, depois que chegamos aqui, olha, você vai vir aqui, fechar na terceira correntinha, vamos fechar com um pontinho baixíssimo, tá? Agora você vai fazer o seguinte. Vamos fazer três correntinhas, que já equivale ao primeiro ponto alto. Depois você vem aqui no próximo ponto e faz o segundo ponto alto. Terceiro ponto alto, quarto ponto alto, cada um no espaço, certo? Aí no quinto ponto, aí ao invés de você fazer um ponto alto apenas, você vai fazer o seguinte, ó. Vamos fazer dois pontos altos no mesmo lugar, fazendo assim um aumento na fileirinha, tá? Mais uma vez, venho aqui no próximo ponto, faço um ponto alto, venho no seguinte, mais um ponto alto, segundo, né? Aí, terceiro ponto alto, quarto ponto alto, e o que seria o quinto ponto, a gente faz de novo dois pontos altos no mesmo lugar.
Você vai fazer isso por toda essa fileira. Quando a gente chegar aqui, eu volto. A cada 4 pontos, você faz no quinto um aumento, tá bom, gente? Pronto, gente. Aí você vai fechar na terceira correntinha com ponto baixíssimo, fechando a fileira. Vamos novamente fazer mais uma. Vamos fazer 3 correntinhas. Bom, agora, gente, não precisamos mais contar. Toda vez que você chegar aqui no segundo ponto alto do aumento que você fez, você faz outro aumento. Vou mostrar como, ó. Vamos vir aqui nesse próximo ponto alto, depois no seguinte. Ó, cada pontinho em cima de ponto alto da fileira anterior, certo? Ó, ponto alto, um em cima do outro. Até chegar aqui, ó. Cheguei, tá vendo? Esse foi o primeiro e esse aqui o segundo. Em cima desse segundo, você faz 2 pontos altos juntos. Ou seja, você criou de novo o seu aumento. E você vai fazer isso por todas as fileiras. Sempre quando chegar em cima do segundo ponto alto do aumento que você fez, por exemplo, nessa fileira aqui, vai ser em cima desse. Você aí vai fazer o aumento igual como eu fiz aqui. Vou fazer mais uma vez. Ó, vamos caminhando até chegar no nosso aumento, para mostrar o que, que vocês vão novamente, o que vamos fazer. Vamos andando. Ó, tá aqui o aumento, né? Vamos fazendo pontos altos. Olha lá. Chegamos no nosso aumento, mas esse aqui eu faço só um, né? Em cima do primeiro. Só que em cima do segundo eu vou fazer 2 pontos altos juntos, ou seja, eu faço outro aumento em cima dele, tá? Você vai fazer então isso por todas as fileiras, sempre chegando aqui no aumento, quando você, por exemplo, nessa fileirinha, quando você chegar no seu aumento, olha aqui. Você aqui faz um ponto alto e no segundo você faz o aumento, exatamente como eu fiz, certo? Então, você vai fazer isso até você alcançar a quantidade de centímetros necessária para a blusinha que você está fazendo. No meu caso aqui, eu fiz para um bebê de 0 a 3, então eu fiz em torno de 8 a 9 centímetros, certo? Fui fazendo, repetindo sempre da mesma maneira. Em cada fileira, você vai fazendo um aumento sempre no segundo ponto alto dos aumentos. Vai fazendo por toda a fileira, repetindo. Até alcançar. Então, aqui você pode fazer do tamanho que você quiser. Entendeu? Até alcançar a pala que você precisa. Eu coloquei na descrição algumas opções de tamanho para outras palas, né? Para outros tamanhos de pala que você pode se basear. Ou se você tiver com a criança, né? Você mede até aqui debaixo do bracinho dela, e aí você já tem uma ideia dos centímetros da pala que você quer fazer, certo? Então, depois que a gente alcançar esse tamanhozinho, que a gente é aqui onde a gente vai separar as manguinhas, aí eu volto com vocês para explicar, continuar a explicação. Vamos lá? Pessoal, então vamos supor que você tenha alcançado já as medidas que você precisa na sua roupinha, certo? O que, que nós vamos fazer agora? Eu fiz da seguinte maneira. Eu contei, você vai contar quantos pontos altos você tem nessa última fileira e vai dividir por 4. Então, vamos dizer, você vai colocar a quantidade para cá, né? Vai colocar seu marcadorzinho, vai colocar o marcador aqui, vai contar na manguinha a mesma quantidade, vai colocar e fechar sua manguinha, né? Vai distribuir a mesma quantidade para frente da sua blusinha e vai colocar também seu marcador aqui, vai contar os pontos aqui e marcador aqui, tá? Ou seja, ó, tá vendo? Você vai distribuir para frente, para as costas e para manga o mesmo. E depois disso é só você colocar, então, pronto, você vai colocar seus marcadorzinhos na divisão, né? Você dividiu por 4. Então, uma parte para frente, uma parte para as costas, uma parte para cada manguinha, certo? Ó, você então vai colocar dividindo certinho, ó, coloca seu marcadorzinho, né, depois de contar a quantidade de pontos e vai deixar já a manguinha separada, coloca nessa. Depois disso então, nós vamos caminhar até o marcador, caminhar com pontos altos, né, normal como você tava fazendo, tá? Então, por exemplo, ó, você vai fazer 3 correntinhas e vamos dando continuidade fazendo um ponto alto em cada pontinho, ó, da fileira anterior. Exatamente como fizemos antes, até chegar aqui no marcador. Vamos lá? Chegando aqui no marcador, você vai tirar seu marcadorzinho, claro, deixando o outro lado ainda marcado. Então, você tira, ó, marca ele aqui, para
para você não se perder, tá? E deixo ele marcado aqui. Como o meu marcador estava no próximo ponto, eu ainda faço um ponto alto aqui, uma correntinha e já venho aqui para o lugar onde eu marquei, ó. Aí vou fazer minha laçada e faço aqui um ponto alto, fechando assim, olha. Fechando assim a minha manguinha, certo? Tiro o marcador e vamos dando continuidade. Ó, tá vendo, gente? Ó, você aí marcou já a sua manga. Fizemos, já fechamos uma manga, né? Agora, o que que nós vamos fazer? Nós vamos caminhar do mesmo jeito, fazendo pontos altos em cada pontinho aqui, ó. Aqui já fechou. Vamos caminhando aqui, fazendo pontos altos até chegar no próximo marcador, entendeu? Quando chegar aqui no marcador, você vai fazer a mesma coisa, vai segurar seu marcadorzinho pra cá, né? Vai colocar seu ponto aqui, vai fechar, vai fazer uma correntinha e fechar com um ponto baixíssimo, exatamente como eu fiz. E depois é só dar continuidade e vai fazendo os seus pontos altos até chegar aqui no final. Pronto. Quando chegar aqui no final, eu volto com vocês para a gente dar continuidade. Vamos lá? Eu vou voltar, na verdade, com vocês para fazer essa próxima manguinha. Só para o pessoal que está começando, para deixar bem gravadinho. Vamos lá. Até chegar no próximo marcador. Olha, gente, eu já coloquei um marcadorzinho só marcando aqui do outro lado. Aqui era onde estava. E pronto, como eu fiz lá, vou fazer uma correntinha. Viro ele aqui de frente para mim, ó. Bem onde ele estava. Laçada e faço um ponto alto aqui, prontinho. Fechei minha manguinha também aqui. Tiro o meu marcador e mais uma vez vou dando continuidade, porque agora eu vou dar continuidade até chegar ali onde eu fechei, pra gente fechar, onde a gente começou, tá? Olha só, chegando aqui e vou fechar minha fileirinha com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Pronto, gente, é isso e apenas isso. Fechei já minha manguinha e já tenho, olha lá, o formatinho da minha blusinha, tudo ok como tá essa aqui, certo? Eu não fiz mais nada, não trabalhei manga, deixei ela bem simplesinha mesmo. Mas é como eu disse, você pode fazer as manguinhas como eu falei. Tem vários modelinhos de manga aqui, eu vou até colocar uma outra que é uma manguinha curta, que você pode também usar pra ela, uma manguinha bufante, tá? Tá aí no link, vou botar tudo aí, se eu não botar, vocês me lembram. Pronto, gente, agora o que que eu fiz aqui? Eu troquei já a minha linha, eu coloquei a branquinha. Então eu vou trocar só pra mostrar pra vocês como finaliza, como vamos passar aqui de, embaixo da manguinha e depois já fazemos essa beiradinha aqui da cinturinha. Vamos lá. Eu vou dar andamento com a mesma linha, mas você pode trocar, certo? Se você quiser fazer exatamente igual o meu, a hora de trocar para outra cor é agora. Como eu tô só mostrando os pontos, eu não vou trocar, não tem necessidade de eu trocar, tá, gente? Até porque depois eu tenho que voltar para essa linha de novo. Então eu vou manter a mesma, mas vocês trocam de vocês se quiserem duas cores. Se não, faz como eu tô fazendo agora. Vamos fazer então três correntinhas. Vamos vir agora e fazer, ó. Ponto alto em cima de ponto alto da fileira anterior, normalzinho, tá? É só para mostrar como vocês vão fazer embaixo da manguinha. Tem muita gente começando em meu canal, pega todo mundo que tá começando também, entendeu? Por isso que eu faço assim bem simplificado também para ajudar o pessoal que tá no começo. Olha só, chegamos aqui embaixo, ó. Ainda tenho mais um pontinho aqui, não é isso? Peraí, vou entrar aqui. Pronto. Agora, o que que eu vou fazer? Olha, embaixo da manguinha, fiquei com aquela correntinha. Lembra que a gente fez uma correntinha? Então, eu pego ela aqui por baixo, meio que por baixo, e faço um ponto alto nela também. E pronto, gente, é só dar continuidade. Agora, eu venho aqui no próximo pontinho, trabalho um ponto alto. Nunca deixe em buraco, sabe? Sempre, não, e também não pode encher de ponto, mas é só você distribuir certinho na correntinha e em cima de cada ponto alto daqui que ficou. Pronto, você vai então fazer ponto alto em cima de ponto alto, ó, até chegar aqui na outra, certo? Quando chegar na outra aqui, você vai fazer do mesmo jeito que eu mostrei. Aqui, olha, vai fazer na correntinha e aí ao chegar aqui, ó, vai fechar com um ponto baixíssimo na terceira correntinha e pronto. Entendeu? E então já vamos passar para essa partezinha aqui para fechar nossa blusinha e pronto. Vamos lá? Bom, pessoal, aqui eu tinha feito, ó, da outra cor, eu fiz duas fileirinhas, certo?
porque com a mesma cor eu tinha feito essa primeira aqui, que a gente passou embaixo da manguinha. Mas aí depois fiz duas, se você quiser fazer igual. E agora sim, depois de duas fileiras, aí vamos fazer o ponto barra. Você vai fazer três correntinhas, depois vamos vir aqui, olha. Ó, aqui vamos ver se terminou aqui, né? Fechou com na terceira correntinha. Sobe três correntinhas para começar o ponto barra. Vamos então aqui fazer um ponto alto em relevo, pegando aqui pela frente, ó. Passa embaixo do ponto e faça um ponto alto. O próximo, um ponto alto em relevo, pegando por trás, ó. Passo na frente, puxo a laçadinha e faço um ponto alto pegando por trás. Mais uma vez, ponto alto em relevo, pegando pela frente. E o próximo, ponto alto em relevo, pegando por trás. Então, você vai trabalhar desse jeitinho por toda essa fileirinha, ó. Ponto alto em relevo, pegando pela frente, ó, volto aqui no mesmo lugar e faço um ponto alto. Ponto alto em relevo, pegando por trás, ó, passo aqui, passo na frente do ponto, seguro, puxo minha laçadinha pelo mesmo lugar e faço um ponto alto, tá? Então, vocês vão fazer isso até chegar aqui. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, olha só. Aqui você pode fazer duas fileirinhas, ou três, ou quantas fileirinhas você queira. Eu aqui fiz apenas uma fileira, certo, gente? Mas se você quiser fazer, é só você dar continuidade. O que for ponto alto pegando pela frente, vai continuar pela frente. E o que for ponto alto pegando por trás, também continua por trás. Eu tenho bastante vídeo aqui no canal com esse formatinho, né? Fazendo ponto barra, que você, se quiser também dar uma olhadinha em outros vídeos, eu explico como fazer várias fileirinhas também, tá, gente? Mais larguinho, caso você queira. Se não, se for só um, você vai fazer como eu acabei de fazer agora, vai fechar aqui na terceira correntinha e tá pronta a sua blusinha, certo? Foi só isso que eu fiz na minha. Sua blusinha, então, vai estar pronta. Foi só isso que eu fiz na minha, tá, gente? Bem simplesinha mesmo. Justamente, aí faz o conjunto com o shortinho, todo bonitinho, arrumadinho, que também já tá no canal. E faz o conjuntinho com essa touquinha linda também, que já tá aí no canal pra vocês, certo? E na descrição de cada um vai estar o link de cada um. Então, você forma o conjuntinho arrumadinho e faz de qualquer cor. Cor que você queira, você forma esse conjuntinho arrumadinho, tá? Tenha também, aqui no canal, tenho também opções de sapatinho que você pode também fazer. E aí já forma um conjuntinho inteiro. Sapatinho com o shortinho, entendeu? Fica bem bonitinho mesmo. Tá bom, gente? Bom, pessoal, então é isso. Mais um vídeo aqui do canal pronto. Mais uma sugestão arrumadinha para seu bebê, para sua bebezinha, para o seu bebezinho. Ou para sua filha, para criança, né? Porque tem outros tamanhos. Então, você pode abusar da criatividade agora, usar a cor que você quiser, que aí pronto, você já tem um conjuntinho lindo, né? E arrumadinho, que você pode, inclusive, também vender ou presentear. Se você gostou, já dê seu like, compartilhe e venha fazer parte aqui do canal, certo? Se inscrevendo agora. Vai ser um prazer ter você aqui comigo, tá bom? Grande beijo a todos, fiquem com Deus e até a próxima aula.